Veríssimo da Silva e outras seis pessoas foram presas durante a Operação Condôminos. Ela é apontada pela polícia como uma das líderes da quadrilha. Os criminosos, sempre bem vestidos, entravam nos condomínios fingindo ser moradores e levavam objetos de valor dos apartamentos. Outra mulher, conhecida como Priscila Galego, também comandava a organização e está foragida. Em uma reportagem exclusiva para o Jornal da Band, o repórter Victor Boyajan mostrou que outros integrantes da quadrilha já haviam sido presos em São Paulo num condomínio de luxo. Os detidos chegaram a Brasília num jato da Polícia Federal. Algumas das vítimas do Rio de Janeiro identificaram aqui na capital os pertences roubados: joias, relógios, medalhas e outros objetos de valor. Em uma das malas apreendidas pela polícia estavam as ferramentas usadas para abrir cofres. Uma vítima, que não quis se identificar, mostrou a foto de uma caixa forte que foi arrombada. Já recuperamos parte das nossas coisas, quem sabe pode acontecer ainda de a gente recuperar alguma coisa a mais. A investigação começou no dia 15 de janeiro, quando a quadrilha entrou em um apartamento localizado na quadra 300 do Sudoeste e roubou mais de R$1 milhão em objetos de luxo. Em Brasília, eles já haviam roubado em 2012 dois apartamentos em Águas Claras e dois no Sudoeste. A Polícia Civil apreendeu o equivalente a R$5 milhões em objetos que estavam num guarda-volumes que veio de São Paulo. De acordo com as informações da reportagem de Victor Boyajan, os criminosos atuavam também em outros países. A investigação aponta que a quadrilha atuava há pelo menos 20 anos em várias cidades. Alguns integrantes chegaram a ser presos por polícias locais, mas acabaram sendo soltos. Há suspeitas também de atuação em outros países da América Latina. A polícia informou ainda que as líderes do bando, Raquel e Priscila, tinham um restaurante na Vila Madalena, em São Paulo, que usavam para lavar o dinheiro do crime. Só em 2014, Raquel penhorou mais de R$90 mil em joias. A polícia procura outros envolvidos no esquema. Esta outra vítima da quadrilha conta que a busca agora será pelos interessados em comprar os objetos roubados. Eles tinham receptadores que eram, inclusive, eles estão agora em busca de identificar o grande receptador. Deve ter atrás disso um grande receptador em São Paulo.